agremiação com 110 integrantes da cidade de Três Lagoas, Minas Gerais. Maestro regente Luiz Carlos Relíquia da Silva, Banda Marcial Cristo Redentor. Para os aplausos da população cristalense. Gente, eu acho que foram poucos aplausos, viu? Viajaram 9 horas para chegar em Cristais Paulista. Vamos aplaudir calorosamente a Banda Marcial Cristo Redentor da cidade de Três Lagoas, Minas Gerais. Sejam bem-vindos a Cristais Paulista. Uma pequena correção, Três Lagoas, Mato Grosso do Sul.
Participação do 5º Concurso Nacional de Bandas Marciais e Fanfarras Simples, Maestro Rossini. Vamos aplaudir a corporação da Banda Marcial Cristo Redentor, da cidade de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Pessoal.